Sejam muito bem-vindos ao canal Leandro Júnior Rosa do Deserto. Estamos aqui mais uma vez. Hoje nós vamos falar sobre essa plantinha aqui, ó. Olha só. Essa, pessoal, é a nova Tanzânia. Olha só como ela cresceu. Não sei se vocês lembram, tem alguns vídeos aqui no canal mostrando ela. Bem pequenininha, parecia uma garrafinha, né? E olha só. E hoje a gente vai fazer o replantio dela. Para este vaso aqui maior, né? Já está o substrato aqui e vamos fazer o replantio. Para você que está chegando agora aqui no canal, né? Este aqui é o Juízo, é o nosso mascote do canal, que sempre está aqui presente nos vídeos, né, Ju? É o Juízo. E eu quero pedir para vocês aí deixar um like, certo? Se inscrever no canal, você que está chegando agora. Para você que já é inscrito, deixa um comentário aqui. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais aí, ajuda o canal a crescer, tá bom? Me ajuda bastante. Muito obrigado de coração a todos que estão ajudando aí o canal Leandro Júnior Rosa do Deserto crescer. Então nós temos aqui a Nova Tanzânia. É uma espécie muito rara, pessoal. A Nova Tanzânia, ela é da espécie somalense, né? De uma variedade, certo? Chamado Nova Tanzânia, que é pouco conhecida e pouco cultivada, né? Vou colocar aqui algumas imagens dela adulta, certo? E para vocês darem uma olhadinha. Então, tem essas imagens aí, e essa aqui, ó, tá em desenvolvimento, ainda é uma planta jovem, né, relativamente jovem. Mas eu tô achando que tá sendo necessário já a troca de vaso. A gente vai trocar esse vaso aqui para ela se desenvolver mais plenamente nesse vaso maior, né. A Nova Tanzânia, ela tem um desenvolvimento até rápido em relação às outras espécies, né, como por exemplo, a medusa, ela cresce muito lentamente, né, diferente na Nova Tanzânia. Então, pessoal, vamos lá ao trabalho, né? Peraí, Juju. Então, vou tirar aqui, ajeitar aqui a câmera. Vamos tirar aqui a plantinha do vaso, né? Pra gente ver, né? A primeira vez, essa é a primeira planta que eu tenho, mas parece que já tá bem complicado aqui de sair. E eu tenho medo de machucá-la. Mas vamos devagarzinho, aos poucos. Opa! Prontinho. Olha só a planta, né? Como tá ficando. Ela vai crescendo, pessoal. E vai formando esse formato aqui de garrafinha, né, ó. Muito lindo. Então nós vamos colocar mais substrato aqui. Ela já estava bem acolchada no vaso. As raízes dela já precisam de mais espaço para crescer e se desenvolver. Então nós vamos colocar ela aqui em cima, no topo. Vamos vir aqui com mais substrato para fazer o replantio dela. Nesse substrato aqui,
eu coloquei osmocote e coloquei também o cloreto de potássio vermelho misturado a esse substrato aqui que vai mais em cima, certo? Então nessa aqui vou fazer vou tirar algumas raizinhas para vocês verem como é que ela vai ficando. E eu vou deixar essa raiz, esse caldex mais lisinho, certo? Então, é a primeira. Eu tenho 4 Nova Tanzânia, certo, pessoal? 4. Esta é a primeira que está sendo transplantada, né, com todo carinho do mundo, com todo cuidado do mundo. A primeira que está sendo transplantada aqui. E agora a gente vai pegar ali a faquinha, certo? Vamos tirar essas raizinhas aqui, ó. Tá? Só algumas, pouquinhas, para que ela não sofra muito. Tá bom? Tô achando que ela ficou um pouco torta. Vou botar ela mais pra cá. Prontinho, ficou mais centralizado, né? Então agora a gente vai tirar essas raizinhas aqui e vamos observar como foi que ela ficou. Vamos lá agora tirar as raízes. Então já peguei a minha faquinha azul, né? É conhecida aí por vocês. E agora eu vou tirar bem devagar essas raízes que estão aqui. Não vou tirar muitas. Vou deixar. Então é isso. Trabalho feito aqui com a nossa Nova Tanzânia, certo, pessoal? Então é isso. Essa é a Nova Tanzânia, né? É uma variedade da Adenium somalense que foi encontrada lá na Tanzânia, né? Região da Tanzânia, e por isso o nome, né? Então vamos acompanhá-la aqui no canal, né? Vocês estão aqui no canal, sempre tem novidade, né? Pesquisem aí, pode fuçar aqui o canal, tem muita coisa para vocês assistirem, tá bom? E essa é a Nova Tanzânia replantada. Muito obrigado, fiquem todos com Deus, na Santa Paz.